Eu juro que eu vou tentar. Vou tentar deixar o preço do jeito que tá. Vou tentar, não vou fazer força, não. Eu vou rasgar isso aqui, vou jogar fora. Vai rasgar? Então, peraí. Não. Esse aqui é só o endereço. Estilo e Sedução de volta, vem aqui, ó. Vamos começar. Logo, você já conhece os móveis, já conhece os conjuntos. Então a gente vai começar a passar preço pra você, certo? Certo. Esse aqui. Começamos pelo chinile Rei do Gado, famosíssimo, hein? Olha o precinho dele, R$990. Sem juros em 4 vezes. 990? 990. 990. 990. 950? Vai, morre, 950. 950? Tá valendo. Tá fraco, né? Hoje eu tô. Olha, você encontra tudo aqui. Essa é Joaquim Marra, certo? Joaquim, você vai encontrar Marra, 1.000 metros quadrados de... De ponta de estoque. Aquela loucura de sempre nós fazemos, como tem muita coisa, continua ainda. Aquela loucura total. Olha, vem pra cá, ó, rapidinho aqui, que eu quero só mostrar pra você que ainda tem essas poltronas, estão fazendo um enorme sucesso. Deixa ele passar por aí, só pra mostrar aqui, ó. Essas poltronas aqui estão fazendo um enorme sucesso. Agora vai pra lá, porque nós vamos falar daquela salinha de jantar que nunca sai de moda. Nunca sai de linha, quadradinha, só que é uma novidade. Vai com aquela cristaleirinha, eu vou fazer um precinho supimpa. Quanto? R$1.100 em 4 vezes, sem juros. Em 4 vezes, sem juros, R$1.100, tá bom. R$1.100. Agora aquele último conjunto lá embaixo, que é o... Aquele é um fofão 3 de 2 azul, só aquela peça. Todas as almofadas que estão lá. Com todas aquelas almofadas. Quanto? Tá, R$1.100. De segunda a segunda não fecha nunca, baixa isso aí, R$1.000. Tá, é teu, R$1.000. Valeu. Tá bom. Joaquim Marra, 1720, Vila Matilde, 665-1855. Alcântara Machado, que é a Moca, Radial Leste, 6096-2252. Carneiro da Cunha. 81. Isso, 5584-5124. Estilo e Sedução? Vem pra cá. Não perde, não.